Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. She came from, kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how. Oi, meus amores! Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Comigo tá mais ou menos, tá? Não tá 100% não. Tô iniciando mais um videozinho aqui pro nosso canal. Eu espero muito que vocês gostem. Se gostarem, já sabe, deixa muito like pra mim, se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Bom, galera, vamos logo ao assunto, que é o que mais interessa, tá certo? É, nesses últimos dias que eu tive sumida aqui do canal, que eu tirei um tempinho pra mim, vocês mandaram muito direct no Instagram, vocês estão perguntando muito o que tá acontecendo comigo, por que eu estive sumida todo esse tempo. Bom, minha gente, eu não vou falar aqui, tá, o real motivo porque eu tive que sumir esses dias aqui do canal, tá certo? Não posso falar, tá, minha gente? Não é porque eu não queira falar, é porque eu não posso, realmente eu não posso. Mas eu já adianto pra vocês que tá acontecendo alguns problemas aqui comigo, na minha vida pessoal, comigo mesmo, sabe, minha gente? Tá acontecendo muita coisa, assim, ruim, muita coisa negativa
Gente, eu vou ser bem sincera a vocês. Eu tenho vontade de ir embora aqui da cidade, sabe? Quem me conhece, eu já falei muitas vezes e falo. Meu sonho é de ir embora aqui da minha cidade, para um lugar assim que ninguém me conhece. Ninguém me conhece. Porque é muita perturbação na cabeça, é muito tormento. Tem pessoas tirando a minha paz, sabe? Tem pessoas tirando o meu sono, tirando a minha tranquilidade, tirando o meu sossego. Eu não vou alongar o assunto, tá bom? Porque como eu não vou falar aqui o real motivo porque eu sumi, então não tem por que eu estar alongando a conversa. Vamos pro vídeo, vamos pro que interessa, que é a nossa rotina aqui básica do dia a dia, que é a minha vida pessoal que eu mostro aqui pra vocês. Eu não tô muito bem, tá, gente? Tô assim um pouquinho triste, desanimada. Mas é pelo fato de estar acontecendo essas coisas comigo, que teve o meu afastamento aqui do canal, que foi uma coisa que eu não queria, uma coisa que eu não gosto, é de sumir aqui. Do meu trabalho, né? Porque esse aqui é o meu trabalho, é o meu sustento, é a minha fonte de renda. Então, assim, eu tive que sumir por conta dessas coisas que tá acontecendo. Mas eu tenho que pedir desculpas a vocês, tá bom? Me desculpa, gente, me perdoa porque eu sumi esses dias aí do Instagram, do canal e não dei explicação pra ninguém. Até dei, tá? Lá no meu Instagram, no direct, eu soltei algum direct lá explicando por que que eu tava sumida. Qual era o motivo? Muita gente aí sabe, mas a maioria não, só a minoria que sabe, porque o meu Instagram, ele não é muito grande, ele é pequeno. Mas várias pessoas conseguiram saber qual foi o real motivo que eu sumi. Sem mais conversas e bora pro vídeo. Agora, o que que eu vou fazer, galera? Eu vou lavar os meus cabelos, minha gente. Olha só, meu cabelo tem uma semana que eu não lavo. Preguiça no rabo. Aí eu vou lavar eles, porque eles estão muito sujo mesmo. Tá tão sujo, gente, que tá pesado, cheio de gordura, parece que eu taquei um ninho de óleo nele. Eu vou usar esse aqui, ó, pra lavar meu cabelo, que é o meu shampoo da Palmolive. Eu amo esse shampoo, gente, maravilhoso. Eu vou usar esse shampoo. E eu não tenho hidratação, minha gente. Não tenho hidratação, tô precisando comprar uma pra mim, urgente, porque eu amo hidratar os meus cabelos, mas já tem um bom tempinho, ó, que eu não uso. Aí eu só uso mesmo o shampoo e o condicionador. É o que eu tenho, é o que eu vou usar. Aí eu vou lavar os meus cabelos lá na caixa da vizinha, na água, porque eu não vou lavar no chuveiro aqui não, porque a água tá fria e eu não tô a fim de tomar banho. E eu vou escovar os meus cabelos também aqui em casa com a minha escova secadora da Britânia, que vocês estão enjoados de ver aqui. Essa escova maravilhosa, top Brasil que eu tenho, que deixa meu cabelo super lisinho com resultado de salão, que eu amo. Então é isso, meus amores. Peguei aqui, ó, as minhas armas de guerra. E bora lá pro quintal da vizinha, minha gente, pra caixa d'água, que eu vou lavar o meu cabelo por lá. Mostrar pra vocês que a Manuzinha tá aqui no sofá, ó, assistindo um desenho que ela gosta. E ela também tava com os cadernos aqui brincando, ó, aprendendo ler, que eu tô ensinando o ABC pra ela aqui, minha gente, ó. E ela é bem esperta, bem inteligente. Ela pega rapidinho, já tá aprendendo o ABC. E tá aqui assistindo um desenho também, ó, que ela ama. Aí eu vou deixar ela aqui bem quietinha e vou lá pro quintal lavar os meus cabelos. Tá bom, mãe? Você fica aí, tá bom? Assistindo o desenho, tá certo? Saia daí não, viu? Tá tão entretida, minha gente, no desenho que nem dá atenção pra mim. Confesso a vocês que não sei por que eu estou com vontade de lavar os meus cabelos hoje. Porque, minha gente, aqui tá numa chuva e sol. Chuva e sol, chuva e sol. Parecendo casamento de viúva, né? E eu não sei o que é que eu vou fazer. Porque se eu lavar os meus cabelos, escovar, tiver tudo bonitinho, eu tô pretendendo sair pra rua, não ter um guarda-chuva. E se molhar, eu tô lascada. É aqui, minha gente, ó, que eu vou lavar os meus cabelos. É aquela caixa de água ali, ó. É da vizinha, não é minha, não. Ela fez isso aqui, ó, antes que vocês perguntem, né? Meu vizinho fez isso aqui porque eles têm um cachorrinho. E o cachorrinho é de raça, entendeu, minha gente? Ele é um chow-chow, muito caro, por sinal. Então, assim, eles fizeram isso aqui pro cachorrinho ir pra rua. Porque se o cachorrinho passar aqui, ó, ele vai pra lá. E lá, dá direto na rua. Então, por isso que eles fizeram, pro cachorrinho não fugir. Mas tem um portalzinho aqui, ó. Uma portinha pra mim poder passar. Aí eu vou lá agora lavar os meus cabelos. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open. Cause if I shut down, it just gives them right.
anymore today. I'm gonna lock my door and stay inside away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it went wrong. Prontinho, meus amores. Já lavei os meus cabelos. Que maravilha. Galera, vou desembaraçar ele aqui agora, porque ele tá super embaraçado, né? Porque eu pintei ele pra frente. Aí embaraça. E vou escovar, né? E eu tô pedindo a Deus que não chova. Porque hoje à tarde eu tenho que sair. Eu tenho que ir na rua resolver algumas coisas. E se chover, minha gente, eu não tenho guarda-chuva. Meu cabelo escovado, pense aí, se molhar. Ah, vai prestar não. Aí, se eu der sorte, né, na hora que eu for, não estiver chovendo, eu já vou aproveitar e comprar um guarda-chuva às pressas. Porque se chover, eu já tô preparada. Já desembaracei, ó. Meu cabelo é muito fácil de desembaraçar, porque ele é super lisinho. Vou tirar um pouco do excesso da água. Gente, que frio que tá fazendo aqui na minha cidade. Tá muito frio, cara. E agora, eu já peguei aqui, ó, a minha escova maravilhosa, Mary Cherry. E vou meter bronca. Eu uso extensão, minha gente, porque o fio da escova é curto. Quer dizer, não é tão curto, né, grande, mas a tomada é longe. Aí eu pego a extensão aqui, ó. Bato minha bichinha, não quer entrar por quê? E agora eu vou separar. Vixe, Maria, eu não tenho uma xuxa, gente, pra amarrar o cabelo. Até tenho, mas não sei onde tá, não. Eu vou ter que amarrar o cabelo com calcinha, porque eu tenho que dividir aqui o cabelo, ó. Pra poder escovar, né? E amarrar o outro. E eu vou ter que pegar uma calcinha aqui pra amarrar meu cabelo, porque senão vai embolar tudo. Eu vou dividir aqui o meu cabelo pra gente começar a escovar. E eu peguei aqui, minha gente, ó, uma caçola. Peguei a calcinha da Manu, porque as minhas... Vocês não vão gostar de ver, porque é muito vulgar. É muito pequenininha, que eu não gosto de calçolona. Eu vou dividir aqui agora, bem dividido, e prender, né? Porque senão não dá certo, não. Eu começo sempre pela frente, ó. Aí eu vou indo assim, ó. Até terminar. Deixa eu amarrar aqui. É uma vergonha na cara, não tem uma xuxa pra amarrar o cabelo, né, gente? Eu sei disso. Até tem, mas pensa num trem que some. É a tal da xuxa, viu? Aqui em casa não fica, não. Parece que cria perna e sai andando. Nunca vi na minha vida. Mas é isso. Bora lá. Eu já dividi. Aí eu vou dividindo assim, mexe e mexa. E vou escovando. Baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world.
as long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. But you appear to be my guiding light. And at the same time, I realized, oh baby, when you hold me, I'd rather lose my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you, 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 you. As long as I got you. We face the dark like if we weren't scared, close to each other's backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear. 'Cause in the night time, I'm by your side. Oh baby, when you hold me, I'd rather lose my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got you, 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 you. As long as I got you. I'm done with them breaks, I'm done with ache, 'cause I'm done with fake. As long as I got you. I'm done with them breaks, I'm done with ache, 'cause I'm done with fake. Oh baby, when you hold me, I'd rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when... E olha o resultado desse cabelo maravilhoso. Ai, gente, uma mulher de cabelo lavado. Ave Maria, bom demais, viu? Eu tava agoniada com meu cabelo sujo. Tava impregnado de óleo. De óleo, assim, não é que eu passe óleo, muito óleo. É porque o meu cabelo, gente, ele é oleoso. Não tem? Tem gente que tem cabelo seco, ressecado, e tem gente que tem cabelo oleoso. O meu cabelo, ele é muito, muito oleoso, então ele suja muito rápido. Agora eu vou passar esse óleozinho aqui, ó, que é um reparador de pontas da Fructis Garnier. Vou passar um pouquinho aqui. E eu só passo esse óleo quando eu escovo o cabelo. Eu não fico passando ele assim durante a semana, não. Não gosto. Eu gosto de passar só na hora que eu escovo. Minha gente, e olha esse cabelo. Ficou impecável. Gente, eu sou apaixonada nessa escova, velho. Porque a gente economiza... Essa blusa tá me estressando. Deixa eu botar ela assim. A gente economiza muito em salão, sabe? De ficar gastando. Porque no salão onde eu gosto de fazer meu cabelo, a minha escova lá custa R$30. Então, assim, pensa aí, gastar R$30 toda semana, minha gente. Então, é muito dinheiro, né? Então, eu mesmo prefiro cuidar em casa. Olha só que maravilha. Virar as costas pra vocês verem. Olha isso, minha gente. Olha esse cabelo. Show de bola. Estou prontinha. Passei um batomzinho aqui pra ficar mais apresentável pra vocês. E agora que eu tô uma gata mesmo. Gente, tô me achando. Gente, ignorem. Ignorem, porque eu sou uma palhaça. E é isso, meus amores. Olha isso, que maravilha. Cabelinhos lavados. Ok, maravilhosos. E agora vamos voltar aqui, né, pra realidade. Pra nossa realidade de mãe e dona de casa. Gente, eu tô nessa vibe, sabe? De querer me cuidar mais. De querer resgatar um pouquinho da minha vaidade. Porque eu perdi
completamente minha vaidade, minha gente. Depois que eu tive filhos. Eu não sei se tem mães aí que vão concordar comigo. Porque assim, minha gente, depois que eu tive os meus filhos... Quando eu tive o Samuel, eu ainda tava bem vaidosa depois, sabe? Eu me cuidava muito, muito, muito. Mas depois que eu tive a Emanuele, gente, eu parei simplesmente de usar tudo. Eu parei de usar batom, eu parei de usar maquiagem. Eu não uso acessórios, ó, brinco, pulseira. Vocês nunca me veem assim, minha gente, nunca me veem assim. Só que agora que eu estou... Não sei, gente, eu vou falar. Depois que eu fiquei solteira... depois que eu fiquei solteirinha, minha gente, eu tô começando a me cuidar mais, sabe? Quero andar só... Ui, sei lá, quase cai. Quero andar, assim, sempre bonita, sempre arrumada, sempre, assim, maravilhosa. Como vocês podem ver. Ai, eu tô apaixonada. Pelo cabelo, tá, gente? Não pense coisa aí que eu tô apaixonada, não. Vocês estão me entendendo, né? Vocês estão me entendendo o que eu quero dizer. Eu acho que sim. Depois que... Eu tô sozinha, minha gente, sabe? É, eu cuido muito de casa, cuido da minha filha, é claro. Só que eu tô sentindo, assim, prazer, gente, de cuidar de mim, sabe? Tá voltando aquele ânimo... De querer me cuidar mais, de querer andar bonitinha, arrumadinha. É... E é isso, minha gente. Eu acho que eu não tô sabendo explicar pra vocês. Agora eu vou esquentar a comida. O almoço já tá pronto, graças a Deus. É porque eu fiz janta ontem à noite, aí sobrou. E a gente vai comer. Eu e a Manu, vou esquentar o arroz, esquentar o feijão. Tem frango, minha gente, mas eu não vou fritar. Tem frango temperado na geladeira, mas eu não vou fritar. Eu vou ferver umas salsichas e vou fritar ela pra gente comer, porque é mais rápido, mais prático. O frango demora muito pra fritar e eu tô com pressa, porque eu tenho que ajeitar a casa aqui ainda. Fazer algumas coisinhas pra mais tarde eu ir na rua resolver os meus pepinos. E antes que vocês me perguntem qual é esse batom, eu não sei, tá, gente? Esse aqui, ó. Esse batom eu comprei na farmácia. Não tem um nome aqui pra me falar pra vocês, que vocês já perguntaram várias vezes. Gleice, qual batom que você usa? Não sei dizer pra vocês, ó. Sei que esse daqui, ele é muito, muito, muito lindo. Eu paguei R$14 nele na farmácia. I'm acting surprised, but I know I'm not over. You keep missing our fights, even though that's over. Dude, we had a fire, now we're watching it burn. Separate ways, not enough time, not enough time. I'm falling behind, I hate to separate my body and mind, my body and mind. You feel like, you feel like demons in my mind, demons, demons in my mind.
já fiz aqui o meu almocinho, galera. Na verdade, não fiz, né? Eu só fiz esquentar porque já tava pronto. Eu fervi aqui, ó, o feijão. Hoje eu não deixei ele com muito caldo, não, porque, sei lá, não tô gostando do feijão com caldo, não. Tô querendo ele mais, assim, grossinho, não tem? E fritei uma salsicha porque não tô afim de comer frango frito. Comi frango ontem. E aqui, ó, tá o arroz. E esse frango aqui foi de ontem à noite que sobrou. Aí eu até esquentei ele dentro do arroz. Mas eu não vou comer ele. Vou deixar pra noite. E é isso, minha gente. Eu vou comer. E aqui tem um refrigerantezinho, ó. Que sobrou de ontem. Manuzinha. Coloquei desenho pra ela assistir lá na TV. E ela não tá assistindo, minha gente. Tá aqui, ó. No quintal. Eu vou mostrar pra vocês o cachorrinho que eu falo que não pode ir pra rua, minha gente. É esse aqui, ó. É esse gostoso. É esse gostoso aqui, minha gente. Esse pelúcio. Ele é um pelucinho, mas é esse gostoso, minha gente. Esse gostoso, minha gente. Ó, que coisa linda, minha gente. Que filhotinho gostoso de cachorro, minha gente. A Manu ama ele, gente. Ui! Eu tenho medo de pegar nele, ele dá uma mordida na minha mão. A Manu ama ficar aqui brincando com ele, ó. Olha o outro lá, só que aquele lá é vira-lata. Mas é daqui também, da vizinha. E a Manu fica aqui, minha gente, ó, brincando com o cachorro. Mãe, não abre aí não, viu? Se abre, ele passa. Porque isso aqui é pra ele não sair. Aí, Manu fica aqui, ó, doidinha pra ir pra lá, gente, ó. Que ali tem umas crianças brincando. Não vai dar pra vocês verem, porque eles estão lá atrás da casa. Tá umas crianças ali brincando. E a Manu fica doidinha pra ir, mas eu não deixo, porque eu tenho medo. Porque passa carro lá e ela é pequena, ela não tem noção. As outras crianças são maiores. E ela não, ela é bebezinha. É princesa bebê de mamãe, a nenenzinha, minha maninha. Coloquei o prato da Emanuele. E olha onde a menina sentou pra comer. Isso tudo é frio, mãe, é? Será que tá com frio, minha gente? Sentou no sol pra comer. E falou assim ainda. Mãe, eu não vou dar comida pro gato não, viu? É, não pode dar comida pro pelúcio e nem pro gatinho, porque aqui é cheio de gato, gente. E eu fico com medo. O gato tá com o rato. É, o gato pega o rato, não pode dar comida pra ele não, tá? Come e depois vai sentar lá no sofá pra assistir desenho, viu? Não, é filme. É, assistir o filme. E ela tá tossindo, gente, tá tomando remédio. E a gente gosta. As meninas da pecuária é top, é top. Quando o Belo de Toca, mulher da tua hora. Quando o Belo de Toca, as meninas da pecuária é top, é top. Quando o Belo de Toca, mulher da tua hora. Quando o Belo de Toca, mulher da tua hora. Galopar, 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 não vai. Meu nome é Bruto, meu sobrenome é mesmo Bruto mesmo, sou Bruto mesmo. E se quer saber o que tem de melhor no mundo? É nós tá tendo, é nós tá tendo. Aquejada no Nordeste, no Sul, na Sul-Terra e no Sudeste. Nós guarda riquezas, e no Centro-Oeste e aqui ganha. É moda sertaneja. Jump into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful. And I'm so lucky to be yours. And you're taking me high.
about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours. Amores, boa tarde, minha gente. Já é tarde por aqui, galera. Acabei de tomar um banho. Coloquei aqui, ó, esse bodyzinho preto. Ele é um body muito bonito. Tem essas mangas bufantes aqui, ó. Gente, só que ele tá rasgado aqui, ó. Ele rasgou aqui, não sei como. Mas tem essas mangas bufantes linda. E coloquei uma calça jeans. E eu já tô de saída com o Emanuele. Já tá bem tarde por aqui. Daqui a pouco chega a noite. Mas eu tenho que ir na rua, galera, resolver algumas coisas. E dá tempo ainda. Acabei de dar banho na Manu também. Eu tô procurando a chave, galera, pra mim poder abrir a porta. Eu nunca vi uma pessoa pra assumir chave igual eu, véi. Nunca vi. A chave desapareceu aqui. Eu não tô achando de jeito maneiro. Como é que eu vou sair? Eu vou fechar aqui as janelas, as portas. E quando chega a noite, gente, a claridade fica uma bosta. A imagem do celular, ó, não fica boa, não. Mas se bora, né? Tô atrasada já. Mamãe, bora! Eu acho que... Sabe onde tá a chave, Manuele? Ah, lembrei, gente. Ontem à noite, o Manuele tava brincando com a chave. Aí ela deixou cair aqui entre o sofá e o puff. Eu perguntei pra você, tipo, você iria pegar. Gente, graças a Deus, achei a chave. E adivinha onde tava? Debaixo do sofá. Aí, Manuele, é fogo, galera. Fogo. Bora. Deixa eu apagar as luzes aqui. Já beber água. Eu não quero beber água, não. Deixa eu apagar as luzes, gente. Não, eu. Ô, maninha, bebe logo sua água. Mamãe tá com pressa. Toma aqui, ó. Aí, Manuela só inventa de beber água, de cagar, mijar. Depois, quando a gente fala que vai sair, tá com pressa. Tá bom. Bebe, já enchi. Tá numa escuridão aqui, gente, porque eu tô dentro de casa. Porque lá fora tá de dia ainda. Cuidado, mãe, pra não quebrar o copo. Deixa eu abrir aqui o portão. Eu vou pegar o ônibus, tomara que não chova. Chover? Chover, eu tô ferrada, gente. Vai molhar meu cabelo todinho, porque eu não tenho um guarda-chuva. Espera, mãe. Espera aí, Manuele. Espera só um portão ruim pra fechar, viu? Bora, dá a mão aqui. Minha gente, já cheguei aqui no meu destino. Eu vim resolver umas coisas na rua. E adivinha onde eu tô? Tadã! Samuel Vitor, Samuca. Eu tô na casa do meu pai. De mamãe. Tô aqui, minha gente. Fui na rua resolver uns problemas. Aí eu aproveitei e passei aqui pra ver o meu gostoso, meu pequeno, meu pituco, minha mãe. Depois eu vou comer espetinho com meu pai. Dizendo ele que daqui a pouco ele vai comer espetinho, minha gente, com o pai dele. Ui, deu bar. Deu bola. Você tem bola. Colorida. Mamãe tava com saudade, gente, desse nego, gente, com saudade. E esse cabelo tá grande, tem que cortar esse cabelo. Não é, não é. Vai falar que não. É batom. Cadê? Aqui. Sujou de batom que mamãe beijou. Oxi. E meu príncipe Samuel, gente. Tá aqui com a mãe. Bora pra casa? Bora embora pra casa? Não. Ele não quer a gente ir embora, de jeito nenhum. Bora morar com a mamãe. Bora. Ficar aqui, passei. Mas mamãe... Tem 2000 anos, tem infinito. Mas mamãe tá sozinha lá. Mamãe... Tá com o Manuel. Mas mamãe tá triste. Mamãe chora querendo o Samuel, bem assim. Eu quero o Samuel. Tá com o Manuel. Eu quero o Samuel. Volta pra casa, Samuel. E minha gente, ai, deixa eu levantar. Aqui, pai, aqui. E eu passei aqui, né, pra ver ele, minha gente, porque eu tava com saudade. Minha mãe, eu tava com saudade. Muita saudade do meu primogênito. Aqui, aqui, meu pai. Não, não pode mostrar seu pai, não. Só você, que você é o filho de mamãe. É Cocolo. Cocolo, um dragão desse? Oi, meus amores. Já tô em casa, minha gente. Cheguei aqui já com a Manu. Já tomei até banho, ó. Tive que tomar outro banho. E coloquei essa roupa aqui, porque, gente, fez um calor que vocês têm noção. Aqui o tempo tá muito doido, velho. Chove, esfria, esquenta. Aí eu cheguei aqui em casa, tomei um banho. Só não dei banho na Manu, porque a Manu já tomou banho, né?
Aí agora eu tô aqui fazendo algumas coisas, organizando, pra depois eu sentar ali no sofá e começar a editar um vídeo. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá, minha gente? Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, deixa muito like pra mim, se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Um grande beijo pra todos vocês, que Deus abençoe cada um e até o próximo vídeo. Tchau!